As taxas de miopia têm aumentado ao longo das décadas, e essa tendência é preocupante. Em 1971, apenas 25% dos indivíduos nos Estados Unidos eram míopes. Em 2004, esse número subiu para 42%. Se as atuais tendências continuarem, estima-se que metade da população mundial será míope até 2050. Em países como Hong Kong, Singapura, Taiwan e Coreia do Sul, as taxas de miopia já são ainda mais elevadas. Além disso, um número crescente de pessoas está desenvolvendo alta miopia, com mais de 5 graus, o que aumenta o risco de perda da visão no futuro. Durante muito tempo, os pesquisadores acreditavam que a necessidade ou não de óculos era apenas uma questão genética, e em parte isso é verdade. Ter um pai míope aumenta as chances de também desenvolver miopia, e ter ambos os pais míopes aumenta as chances em até 5 vezes. No entanto, a genética humana não sofre alterações tão rapidamente, o que sugere que o aumento rápido desses casos está relacionado a fatores ambientais. Surge a pergunta: do que está causando esse aumento na miopia? Algo em nossa forma de vida atual parece estar tornando cada vez mais difícil para as pessoas enxergarem claramente à distância. O que poderia ser? Quando nascemos, nossos olhos possuem um formato menor e, com o tempo, eles vão crescendo até atingirem sua estabilidade. No caso da miopia, os olhos continuam a crescer além do necessário. Em vez de terem a forma de uma bola de basquete, eles se assemelham mais a uma bola de futebol americano. A miopia é uma condição que persiste ao longo da vida, ou seja, uma vez que alguém desenvolve miopia, ela não regredirá. O que está causando esse crescimento excessivo dos olhos em cada vez mais pessoas? As evidências apontam para a forma como passamos nosso tempo durante a infância e a adolescência, que é quando nossos olhos têm o crescimento mais rápido. É nesse período que a maioria das pessoas desenvolve e estabiliza a miopia. É possível desenvolvê-la mais tarde se houver um abuso visual significativo. Dois fatores em particular exercem grande influência nesse processo: o tempo que passamos focando objetos de perto e o tempo que passamos em ambientes internos. Passar muito tempo olhando para objetos próximos, como livros ou dispositivos eletrônicos, pode contribuir para o desenvolvimento da miopia. Além disso, o tempo prolongado passado em ambientes internos, com pouca exposição à luz natural, também pode desempenhar um papel importante nesse aumento da miopia. Alguns especialistas teorizam que se os olhos forem constantemente forçados a olhar objetos próximos durante a maior parte do tempo, eles podem crescer ainda mais para reduzir essa tensão. Há outra evidência que sustenta essa teoria. A evidência mais significativa está relacionada ao tempo gasto em ambientes internos. A exposição à luz intensa ao ar livre estimula a produção de dopamina na retina. Esse neurotransmissor é responsável por regular o crescimento dos olhos. Na ausência de dopamina suficiente, os olhos não têm um sinal claro para parar de crescer, e em ambientes internos é difícil obter a quantidade necessária desse estímulo. Enquanto a luz solar pode atingir até 100 mil lux em um dia ensolarado, os níveis de luz em ambientes internos geralmente variam entre 200 e 300 lux. Especialistas em visão acreditam que as crianças de hoje estão enfrentando um cenário em que há uma combinação de exposição inadequada à luz natural e um tempo excessivo dedicado a atividades de perto. Isso é particularmente evidente no leste e sudeste da Ásia, onde as crianças passam menos tempo ao ar livre. Isso pode ser atribuído, em parte, ao sistema educacional altamente competitivo, no qual as crianças têm uma carga de trabalho mais intensa e frequentam centros de ensino, onde passam a maior parte do tempo lendo e escrevendo. A necessidade de óculos ou lentes de contato para corrigir a visão ao longo da vida é, sem dúvida, inconveniente. A longo prazo, as consequências do formato distorcido do globo ocular podem se tornar graves.
Cada indivíduo nasce com uma quantidade limitada de tecido que compõe as diferentes camadas do globo ocular. O estiramento excessivo dessas camadas resulta em um estresse adicional para essas estruturas, o que pode levar a problemas visuais mais sérios no futuro. Antigamente, costumávamos encarar a miopia como um simples defeito óptico. Agora compreendemos que é uma doença com sérias implicações. Quanto mais cedo uma criança desenvolve miopia, maior é o risco de complicações debilitantes e mais grave pode se tornar a própria miopia. Portanto, é crucial intervir o mais cedo possível. Felizmente, existem tratamentos disponíveis para aqueles que estão começando a desenvolver miopia. Um deles é o uso de lentes de contato multifocais e macias, assim como óculos. Essas opções propositalmente desfocam a visão periférica, o que tem demonstrado retardar a progressão da miopia. Além disso, temos a ortoceratologia, também conhecida como lentes de orto-K. Essas lentes de contato rígidas são usadas apenas durante a noite e têm a capacidade de remodelar a córnea do usuário enquanto ele dorme, proporcionando uma visão nítida à distância durante o dia. E existem colírios de atropina, baixas doses de uma substância que temporariamente paralisa os músculos de focagem dos olhos, o que parece reduzir o desenvolvimento da miopia. Mas a primeira linha de defesa é a prevenção. A maneira mais simples e eficaz de prevenir a miopia é fazer as crianças passarem mais tempo ao ar livre. Em Taiwan, o governo introduziu um programa nacional, incentivando as escolas a levar os alunos para fora por 2 horas todos os dias. Parece ter revertido com sucesso um aumento de 40 anos nas taxas de miopia. E desde 2001, Singapura financiou a educação pública promovendo o tempo ao ar livre e realizando exames de visão anuais nas escolas. E parece estar funcionando. Atualmente, essas taxas podem ser as mais altas de todos os tempos, mas o futuro da miopia só será assim se continuarmos fazendo as coisas da mesma maneira. E nunca estivemos em uma posição melhor para mudar.